Som de cavalo relinchando, cavalos galopando, paixão por cavalos. O cavalo é da espécie animal vertebrado, mamífero. Os cavalos são considerados animais herbívoros, por isso sempre estão nos pastos se alimentando de capim e ervas.
Eles fazem parte da família dos equinos, o mesmo que pertence à zebra, o asno, o pônei e o burro. Os cavalos vivem entre 25 e 40 anos. Um cavalo adulto pode chegar em até 2,25 m de comprimento e 1,85 m de altura. Seu peso varia entre 350 a 500 kg. Sua velocidade máxima correndo pode chegar em até 60 km por hora.